German than I remember. I know. Põe aqui, ó. Quem escolheu já põe aqui a carta. What would grandma find disturbing yet oddly charming? 5,000 volts straight to the nipples. An asymmetric boob job. Flying sex snakes. Tom Morris's vagina. What? Daniel Radcliffe's delicious asshole. Oh my god. Tá difícil esse. But I think I will choose Toni Morrison's vagina. Who did that? Bjorn! Wow, that's a huge something that flies. It was almost like a bat. Did you see that? No! It's gone. Yeah, it's gone. Aqui nós estamos no Arkipelag, que é o Museu do Arquipélago de Estocolmo, e é um museu bem design, construído por um arquiteto, e foi feito pelo fundador do Baby Bjorn, aqueles coisinhas de carregar nenê no colo. Então tem muita coisa de design, todos os móveis são design. Lá dentro do museu, que vocês vão ver daqui a pouco, é super lindo. É feito tudo com cimento, pedra, madeira, usam todas as... materiais da natureza para criar o museu e para criar esse ambiente totalmente em harmonia, né, com o mar e a floresta. Olha, blueberry com direto do pé. É muito bom, cara. Pena que não estão muito grandes, mas dá pra tapar o buraco do dente. Estamos nós no Reserva Natural, que é perto da casa da Ju. Ela deixou a gente aqui e a gente vai dar um rolê, ver as proximidades e ver o que tem de legal por aqui. Ela disse que a natureza é muito bonita por cá, então vamos conferir. Thank you.
uma curiosidade, porque é uma coisa que até a gente não sabia antes, e foi a Karina que ensinou pra gente, pra saber a idade de uma árvore. Você, é só olhar pros anéis, quando você corta ela, você olha pros anéis dentro, no meio, no caso, né? Então, por exemplo, essa árvore aqui, pelo que a gente contou, tem vários anéis aqui, não é? Aí você vai contando quantos anéis mais ou menos que tem, vai ficando menorzinho aqui quando chega mais perto da casca. Mas pelo menos mais de 50 anos tem essa árvore aqui, só pelos anéis que a gente contou. E aí tem umas árvores aquelas super grossas que tem, sei lá, 100, 200 anos facinho. Então é uma boa forma de vocês descobrirem quantos anos que tem uma árvore. Fazendo, Rafa? Eu tô olhando se tem algum carrapato, porque nessas matas, né, às vezes é capaz de ter um. Basicamente, em toda a região da Escandinávia tem algum perigo de ter o carrapato, por causa dos animais que estão na floresta que carregam eles, né, como o veado, o alce, a lebre e etc. E aqui no arquipélago parece que é mais denso de ter, mais chance de ter isso. Eles tomam remédio, eles tomam vacina, pode pegar doença e tal. E aí é sempre bom quando a gente bota o pé no mato, dá uma olhada. Eles são bem pequenininhos e a gente tem que ver logo para tirar logo, porque se deixar por muito tempo, eles podem passar algumas doenças, como a borélia e uma outra que eu vou botar o nome na tela e que pode até matar. Então tem que ter bastante cuidado e olhar. O ruim é que eu tenho vários sinais e eu fico às vezes sem entender, tipo, ah, será que é, será que não é? Mas tem que ter esse cuidado, porque senão a coisa pode ser bem feia. Interessante aqui, tem a praia, a faixa de areia aqui consideravelmente grande. Logo depois já tem a floresta, uma floresta até robusta, com árvores grandes e bastante mato, assim, bastante verde, né? Gelada? Depois você acostuma, depois não fica tão ruim. É tudo na vida assim, né? Depois dá uma melhorada, não fica tão ruim assim. Pessoa que está aqui fazendo o cleavance, a experiência. Tá, a gente, para explicar, a gente aqui está prestes a abrir um peixe chamado Sjöströmming, que diz a lenda que é super fedido. Que é o mais fedido do mundo. Mais, do mundo? É, que é um cheiro assim que você não tem noção de tão fedido que é. Que delícia. E é a primeira vez que a Ju, eu e o Rafa tá sentindo. Have you ever smelled it before? Yeah. Is it really bad? That's why he's smiling. Por isso que ele está com um sorrisinho ali atrás. Tá. Então. Agora é hora e tem uns meninos ali que também estão fugindo do negócio. Ok. Ok, deu certo. A Gabi, segura aqui. Tá fazendo um pulo aqui já. Já tá saindo? Tem um ventinho aqui. O vento tá levando tudo pro lado. Tá indo pro rio. É, coisa de novo.
E esse é pra vocês. Meu Deus, cara! Destruiu! The smell was destroyed. Nossa, mas eu tô sentindo aqui. The smell was too strong for you. O cheiro destruiu o negócio. Eu não tô sentindo. Deixa eu botar mais pra cá aqui. Ah, não é. Ah, é ruim, não é? Peraí. Tá suportável. Não tá saindo direito de cheiro ainda. Esse é o poder do Sustrum. Ele quebrou o abridor de lata. Incrível o fedor. Tá chegando. O vento parou de levar pra lá. Ai, agora na minha mão. Não. Opa, tá ficando mais agora aqui. Sem a vento. Minha mão tá com cheiro. Mas sabe que eles dizem que o gosto é melhor do que o cheiro. Ah, tem que ser, né? Senão acho que o pessoal não... Comeria, senão, né? Fedido e ruim, quem vai querer uma porcaria dessa? Aquele odorzinho estranho. Ai, meu Deus. É um fedor nunca sentido antes, né? Isso temos que admitir. É. Nós vamos Vai cortar. Não, tira isso. Tira tudo. Não. Ai, meu Deus. É isso aí. Não é tão horrível quanto esperávamos. O vento vai vir tudo pra mim aqui, o fedor. Esgoto. É. Nossa, era muito Eat. Bom. Eat. Agora realmente eu começo a pensar duas vezes. É, será que tá sentindo cheiro? Não. Pra vocês terem. Só, nossa, aqui, tem pela... hora que vem um cheiro mais forte, assim. Pela arte. É assim que é a cara. Não. Oh, que delícia! Ah, agora veio o vento aqui. Eu acho que tá. Ninguém tem coragem de experimentar. Eu não tenho coragem. Não. Não parece apetite. It doesn't look tasty. Esse pedacinho não aqui, parece assim, apetite. Com as bolinhas assim, não. Ok. How do you eat this? Straight from the can? No. You have bread with potatoes and onions and sour cream and stuff. And then you put this like this from the can? Yeah. With skin on? Yeah. Não, obrigada. Então acho que ninguém tem coragem, né? É um cheiro assim. Nossa, e ele é meio. Tipo. Não é disgusting, né? É meio asqueroso assim, né? Tipo. Nah. Então essa foi a experiência. Ah. Não façam coragem isso consigo comer. Mesmo. É. Ih! Ai, deu pra Please don't ever eat this because then I will never kiss you again. Ever again.
aqui custa 120 por pessoa. Até o momento, que acabei de começar a comer, tudo gostoso e recomendamos. Chama Tang, igual aquela bebida. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso vlog. A gente tá voltando pra casa agora. Estamos indo pegar nosso trem. E acho que foi um passeio muito legal. Foi melhor do que a gente esperava, na minha opinião. Foi muito bom. Sim, foi bem melhor. Foi tranquilo, a gente conseguiu fazer coisas em casa, conseguiu fazer coisas na natureza, do jeito que a gente gosta. E foi uma experiência muito bacana ver o Midsommar aqui, né? As tradições deles. Espero que vocês tenham gostado também de ver isso junto com a gente. Agora tô cheia de comida. Tá difícil de falar. A gente se vê na próxima. Beijinho e tchau, tchau. Tchau, tchau. Sabe que chegou em Calmar quando encontra um monte de coelhinho. As fofolinhas.